Fala, Drax. E sejam bem-vindos a mais um episódio da série Mutada. Desta vez, estamos em direto. Estou a voar o Spitfire Mark 22, um motor Griffon, que foi implementado no Patch 1.39. Já tenho todos os aparelhos deste avião, portanto. O que estão a ver é a performance de voo do avião com os aparelhos ao máximo. Uso as balas Omnipurpose, portanto, as universais. Penso que serem atenuais para os pinguins e Hispano 5, que aliás são uns pinguins absolutamente fenomenais. No patch 1.41, aliás, foram melhorados, são mais certeiros agora. Para mim, provavelmente, os pinguins mais complexos. Neste episódio, talvez poderá marcar o primeiro episódio de uma era em que eu sempre estiver a voar sozinho, vou aproveitar para atualizar a série em detalhe com a viagem. Como não costumo ter muitos vídeos de aviões ingleses, talvez seja a nação com que eu jogo menos, decidi começar justamente pelo Spitfire Mark 22, provavelmente o meu avião preferido dos ingleses. Este avião é absolutamente devastador, muito completo, sobe extremamente bem, curva muito bem, não é o avião mais lento a descer, apesar de não se poder comparar com um Mustang ou um Dora, um F-190, V9, V12, V13, mas funciona um bocado como os aviões russos, mas acho que ainda melhor, porque tem um canhão. Tenho os espanhóis, na minha opinião, são muito melhores que os canhões FAC, ou os BRS russos. Vamos lá entrar aqui em combate, como podem ver, eu consegui dar auto-climb ao 109, sem problema nenhum, bastante fácil. Tenho ali um 190 ali por baixo, o 109 desceu nas nuvens. Eu não creio que alguém tenha subido mais, quantos é que nós estamos? 1, 2, 3, 5 jogadores. Já vi 3 pelo menos, só falta um pontuar. Vamos a ver se alguém consegue spotar aqui os canhões. Spitfire agora não aquece tanto como no 39, no 41 aquece menos um bocado. Basta-nos ligar o web. O avião começa a perder um bocado de. Começa a perder a temperatura. Né? Vamos começar a descer um bocado, a ver se consigo ver alguém. Eu acho que não há ninguém cá em cima, também está demasiado nublado para lutar para cima. Nunca até acaba por ser bom. Os aviões alemães baseiam-se bastante em velocidade, não é o meu forte, não vou dizer também que seja um ponto fraco deste avião, mas também não é o meu forte. Vamos lá, ver aqui um dive, desligar o motor, atenção à velocidade, por isso vou ter que entrar mais na horizontal. Já vejo que isso, assim, também vai tentar atacá-lo. Ah, está com 59 também, acho que vou. Não. Oh, foco o outro, 59 já está ocupado. Vamos a ver. First. Falhei redondamente, não tenho problema. Não tenho qualquer necessidade. Vou curvar atrás dele. Vamos lá. Eu tenho que ter cuidado com o 109, obviamente. Vamos primeiro, talvez, ao 109 que tenho para subir. Crítico. Ah, está. Não é necessariamente necessário fazer. O Man's Room ou Energy Fight, este avião é simplesmente completo. O que deve ser feito é simplesmente manter a energia sempre alta, mas podem sempre fazer curvas, podem sempre. Atenção, para estar atento com isto. O Foco Wolf vai tentar virar de alto nível, provavelmente vou tentar evitar, não é necessário agradar. Ele tem menos energia que eu, vou fazer aqui um yo-yo já por cima. Ele está, ele está a tentar curvar e é o para ele, não é possível. Diminuo o centro motor para normalizar atrás dele e já está. Vamos ver se já temos o mato, parece que não, não me vejo. Um bug falou na distância, vou entrar, mato, legal. Limite. Vai
Vamos olhar para trás de nós, já perdi muita energia, vamos começar a subir novamente. Portanto, como podem ver, o Day Assist, pelos vistos. Ora bem, estou a ver muita gente aqui no radar, mas não vejo ninguém. Vamos começar a subir novamente, ganhar energia, perdemos bastante. O Varvar acabou de morrer inicialmente. Alto está ele, está a descer sobre o Yacht 15, o que é perfeito para mim. O Yacht 15 está conseguido, está aí. Alto seguido, a partida. Vamos a ver. Alto. Este da hora vinha com muita velocidade. Ok, de qualquer forma, a estação está um bocado crítica agora aqui para mim. Só está um vivo, mas deve estar mais em cima. Vamos já ver. Ah, é um Dornier, não tem problema. Está a matar um tanque. Vou estar aqui por baixo. Talvez aqui à minha direita. Enfim, o Spitfire, como podem reparar, opa, faz um pouco. Não será o melhor turn fighter, porque os zeros conseguem tirar melhor. Não é o melhor diver, porque também não retém energia, como estas gigantescas asas, tão bem como um Focke Wulf ou um Mustang. Mas opa, compensa com um brutal poder de fogo e é um avião muito, muito, muito equilibrado. Eu aconselho bastante a jogar neste avião. Vamos então agora despachar aqui, já agora com o bots. Bom dia, não será um lugar em áudio sozinho, sabe? Só tem um preto, mas aqui é o sticker. Não tem um sticker também. Ok. O outro também caiu. Aí está, vamos ver. E pronto, eu vou ter que ir à base daqui a nada. Eu tenho 27 tiros. Eu espero que este vídeo tenha-vos explicado mais ou menos, no fundo, o que aconteceu aqui. É um bocado o que acontece, o que podes fazer com o Spitfire quando tens uma visão de vantagem. É um avião que muito dificilmente, a não ser que o adversário esteja extremamente rápido, e é um bocado difícil de manter a vantagem sul. Para um avião muito rápido e que faça manobras com sobras, não cometa erros. Vai ser difícil apanhá-lo numa situação de semelhante de energia. Mas nessas situações em que temos a vantagem, é um avião extremamente mal. Muito difícil perder a calda a alguém. Espero então que tenham gostado. E até uma próxima. Podem sempre deixar os vossos comentários nos comentários os aviões que desejam analisados futuramente. Pronto, tentarei sempre dar a resposta o mais rápido possível.